Oi pessoal, vocês estão no show da Malu e hoje eu vim aqui gravar mais um vídeo que é um jogo que eu instalei que é Super Slime Simulador. É bem legal, achei que eu não ia gostar de slime virtual, mas eu acabei gostando de slime virtual. Olha, essa daqui você pode brincar com slimes, você pode fazer a slime e cada vez que você brinca com slime, você aumenta a sua pontuação. Sua pontuação não, né? Aumenta a estrelinha. No momento eu estou com 100, gente, tá crescendo, mas eu não tô mexendo. Tá, 188,940 estrelinhas moedinhas. Tô brincando com a minha slime, eu vou fazer clique. Legal, né? Essa daqui é a slime olhuda. Olha, muito legal. Aí, se você clicar nesse mais, que tá aqui embaixo, você pode fazer sua slime. Eu vou fazer uma slime clean. Vamos ver. Parece que é água, gente. Vou deixar ela assim mesmo. Na verdade, eu vou ter que colocar, né? Eu vou colocar branca, né? Não. Ah, gente. Aí tem várias cores, aí no caso eu não coloquei. Aqui são a decoração, tem olho que eu coloquei na slime olhuda. Tem aqueles confetezinhos, tem frutas, tem várias coisas. Já usei orbe. Eu vou colocar na slime olhuda, eu vou colocar esses patinhos, gente. Aí você clica pra adicionar no patinho. Até a barrinha ficar. O nome dessa slime vai ser Piscina dos Patos. Piscina dos... Deu uma bugada aqui. Dos patos. Piscina dos Patos. Aí você clica em OK. E pronto, aí Let's Play pra você poder brincar com ela. Let's Play! Let's Play! Trava. Aí aqui tem como você enviar, né? Para Instagram, WhatsApp, Facebook. Salvar. No caso, não vi. Olha, o slime da Piscina dos Patos está pronta. Gente, eu não fiz ainda o início, né? Tá, gente, desculpa, eu não fiz o início, mas eu acho. Então, eu vou tentar juntar os pontos. Gente, ai, desculpa. Olha só, gente, que legal. Você clicando nessa estrelinha, vai para esse Slime Painter e Guessing Game. Eu não sei o que é isso, eu nunca vi, mas eu vou ver. Aí você clica em casa de novo, na casinha, né? Aí aqui tem todas as slime que você já fez, tem escrito Make Slime. Eu acho que é pra fazer slime, né? Aí a primeira slime que eu fiz é Fruit Purple. Aí a outra, Green Orb, Coração, Chocolate, Slime Olhuda, que eu tava brincando. E a Piscina dos Patos. E essas são as clássicas que você já começa brincando com elas. No caso tem um Moi aqui, né? Que você pode comprar com um dinheirinho, ou no caso dá pra comprar várias. E são as mágicas. Ó, Yuk. Olha só. Bom, aí eu vou vir na estrelinha e vou ver o que é isso. Guessing Game. Primeira vez que eu vou nesse Guessing Game. Red, green, red.
tá legal isso. E esse slime painter? Eu não sei o que é isso. Ah, você pode colorir slime. Eu, no caso, peguei ela de vermelho também. Pintar a sua slime não, né? Pintar a slime tá aqui. Pronto, daí o que eu faço? Nossa, pode escolher, eu vou querer colorido, gente. Agora eu mudei pra colorido, que eu não consegui slime colorido. Porque nem dá pra ter um slime colorido, gente. As cores só apareciam uma cor. Deixa eu clicar nesse OK. Que isso, Dona? Ai, gente, eu tenho essa slime agora. Tenho. Deixa eu vir aqui. Ai, gente, desculpa, tá bugado. Tá, mas enfim. Que é isso? Mas enfim. Então, gente, foi esse vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei se vocês gostaram. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Essa é a minha preferida, gente. Eu aprecio muito chocolate. Então pessoal, foi esse vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei se vocês gostaram. E se inscreve no meu canal se você não é inscrito. Beijo e tchau. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijos. Beijos.